tudo bem? Hoje estou aqui jogando um jogo que eu acabei de esquecer o nome. Mas isso não tem problema, não. Gente, hoje eu tô jogando esse jogo aqui. Gente, eu tô com essa menina aqui, normal. E já, bora pro vídeo. Comecei a jogar. Gente, eu não vou gastar esse fogo porque é tudo do meu irmão e tá com pouco. Então, prefiro gastar o skate dele. Que ele não usa esse skate, só eu mesmo, né? Gente, sempre... Ah, adoro essa botinha. Sempre pegue as moedas. Porque a moeda, velho, vai revoluir você. Tipo, se você tiver sem nada, tipo assim, você tá sem chavinha. Aí você tem moedas, você pode comprar chavinha. Se você perder moedas, não há problema. Depois você pega mais, tá bom? O que eu falo é noobs, não joga errado. Noobs, evite. Gente, eu gosto muito disso aqui, que ele pega as moedas pra mim. Eu posso ficar só indo, brincando normal aqui no jogo. Então isso é bem... gente, eu bati. E o homem que também... Ai, gente, vocês já viram? Ai, gente. Ó, eu vou gastar uma chavinha só. Eu não vou gastar porque eu já tô assim... Ai, eu vou pegar mais um pra revoluir. Eu pensei que não tinha como passar. Ai, gente, eu bati de novo. Eu revoluí. Ai, gente, eu preciso dar um skate. Gente, não. Peguei e pulei. Nossa. Gente, de moedas eu consegui, deixa eu ver. Moedas 138, 380 pontos. Pontos eu consegui esse 3, 5, 5, 6, 4. Ó, eu tô pegando todas as moedas. Ai, eu bati. Sobrevivi. Peguei um pouquinho. Vim aqui. Peguei. Ai! Gente, eu regenerei. Gente, ele sempre manda... Ah, esse também não. Esse aqui. Eles mandam a coisa que você precisa. Nossa, e já morrer com ele. Porque vem um homem. No meu caso, eu consegui, né? Vamos voltar. Gente, eu sei o que presta essa chavinha. Essa estrela. Quando você tá com o seu item acabando, volta. Quando você pegar esse linho, volta, regenera. Que legal, né? Adoro isso aqui. Isso aqui também é ótimo pra pegar moeda, sabe? Então eu gosto bastante de pegar as moedas. Pessoal, ai, gente, eu aumentei o brilho aqui porque eu vi que vocês não estavam conseguindo enxergar bastante, então eu tive que aumentar o brilho, tá bom? Ó, gente, eu nem comecei e já morri, olha que besteira minha. Gente, eu queria fazer um teste
que, assim, eu vi que as moedas estavam muito claras. Eu resolvi aumentar o brilho. Por isso, gente. Agora eu quero pegar uma coisa porque eu tenho uma estrela. Gente, eu estou jogando aqui normalmente. Eu gosto muito de subir nos trens, porque sempre a maioria dos trens, eles chegam com muitas moedas. Isso que eu gosto. Nossa, parece que minha boneca tá puxando a Galera. Tipo a K-pop. Nossa, gente, minha boneca tá se tremendo toda. E ela tá parecendo a K-pop. Normalmente ela tá parecendo muito a K-pop. Ai, nossa. Sem graça. Sempre suba nos trens. Eu adoro esse imã também que pega moeda. Eu só posso ir jogando direto. Eu já vou jogando direto. E pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E um beijo, já vai deixando seu like.